cortar com laço, te afogar no pedalinho, falar pra te doer, te machucar um pouquinho. Minha saudade não te basta pra você voltar pra mim. A gente falava tanto disso, parecia importante. A gente andou por uns picos estranhos, sempre pensando qual o motivo de sermos empurrados pra aquelas filhadas, comendo poeira em beira de estrada. Todo não faz tempo, larguei minha família, outros e tanta coisa pra aguentar esses dias. Perdi um semestre, perdi a mobília. Por que que ainda gosto de pensar nesses dias? Porque não sei se vai ter um melhor. Não sei, não sei se dá pra ser melhor. Também não sei se vai ter um pior. Não sei, não sei se dá pra ser pior. Tão besta de achar que vai conseguir. A
achar uma coisa que nem deve existir. Estavam estranhas, então caminhos o dia inteiro.